Quero te ensinar uma mágica, Shotokan. Presta atenção. Tô aqui. Estiquei tudo. Tudo, ó. Conservando o quadril encaixado, lógico. Porque desencaixado eu vou até lá no chão, né? Com o quadril encaixado, olha só. Eu chego nessa distância. Eu não vou tirar o pé de trás, ó. Vou conservar no mesmo local. Vou usar agora o fundamento de Kokuts para Zenkuts. Olha só, com o pé no mesmo local. Engraçado, né? Sem crescer é maior do que crescendo. Isso é mais um dos mistérios do Shotokan.